Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Melindia. Estou aqui para falar com vocês, né, sobre comentar as questões que caíram no Enem de 2019. Mais uma questão sobre mulher, né? No caso aqui, sobre mulher com armas, né? Sobre o período. Na verdade, foi uma figura emblemática, né? A Maria Quitéria, né? Então, ela foi um tema do Enem, olha só. Justamente nessa questão aqui, ó, 55. No caso, foi uma questão de. Deixa eu ver aqui, foi de humanas, né? Do Enem de 2019. Essa questão 55, deixa eu ver aqui, é do caderno. No caso aqui, seria o caderno. Caderno azul, não? Só um minutinho, gente. Isso, é do caderno. Deixa eu voltar aqui. Do caderno azul, isso mesmo, questão 55. De humanas. Gente, essa questão eu achei bem interessante também, justamente por abordar o tema das mulheres, né? No Enem. Inclusive, a questão no vídeo passado, a gente publicou pra vocês sobre aquela canção da Nayara Azevedo, né? Coração Pede Socorro, que também foi um tema contra a violência da mulher, né? Então, o Enem ainda está abordando esse tema. Muito interessante, né? Essa questão a ser discutida. É a questão 55, olha só como que ela diz sobre a Maria Quitéria, né? Bem interessante também, olha só. Entre os combates estava a mais famosa heroína da independência, nascida em Feira de Santana, filha de lavradores pobres. Maria Quitéria de Jesus tinha 30 anos quando a Bahia começou a pegar as armas. Contra os portugueses, apesar da proibição de mulheres nos batalhões de voluntários, decidiu-se alistar às escondidas. Cortou os cabelos, amarrou os seios, vestiu-se de homem e incorporou-se às fileiras brasileiras com o nome de Soldado Medeiros. Olha só que interessante, né? Essa história aí da Maria Quitéria. Né? Então, aqui no caso, a gente está colocando, a questão está colocando uma figura feminina, né? Vestindo, né, de soldado, né, sobre as armas, olha só. Aí a pergunta, ela diz o seguinte: no processo de independência do Brasil, o caso mencionado é emblemático por quê? Ah, na verdade, gente, essa questão, né, tomara que vocês também tenham acertado, ela tem uma pegadinha também, então tem que tomar muito cuidado, porque ela também tem uma pegadinha aí, né? Você acabaria podendo errar nessa questão. Olha só, a rigidez hierárquica da estrutura social, a inserção feminina nos ofícios militares, sem adesão pública dos imigrantes portugueses, nem flexibilidade administrativa do governo imperial, ou é receptividade metropolitana aos ideais emancipatórios? Gente, na verdade, a resposta é letra A. Por que eu falei que tem uma pegadinha? Vocês poderiam com certeza confundir e colocar a B na inserção feminina nos ofícios militares, mas não é, porque no caso aqui é emblemático, né? Acabou sendo algo emblemático pela rigidez hierárquica da estrutura social. Justamente pelo fato de ter essa rigidez aí nessa estrutura social, as mulheres não poderem utilizar armas, não poderem lutar em defesa disso. E no caso aqui, a Maria Quitéria, ela fez exatamente o oposto, né? Ela lutou, né? Entrou escondidas no exército, vestiu de homem, que no caso, como disse, vestiu-se de homem, incorporou-se às fileiras brasileiras com o nome de Soldado Medeiros. Então acaba sendo algo emblemático nesse processo de independência do Brasil, justamente por isso, devido haver essa rigidez hierárquica nessa estrutura social, que a figura feminina era excluída, ela quebrou esses paradigmas, né? Quebrou essas regras e conseguiu lutar e se tornou uma guerreira. Para quem não sabe, olha só, como o Enem abordou, quem foi a Maria Quitéria, né? Na verdade, aqui, ó, a Maria Quitéria, eu vou até deixar a foto para vocês. Quem foi ela, né? Afinal, estamos falando sobre a Maria Quitéria, o Enem caiu sobre ela, então quem foi ela, né? Na verdade, muitas associam ela, né, a Joana d'Arc também, porque foi uma guerreira que lutou também, né, como soldado, né, se vestiu de homem.
Então, aqui, ó, no caso da Maria Quitéria, olha só, ela nasceu, né, na província da Bahia, demonstrando desde cedo ela tinha aptidão com montaria, caçar e usar armas de fogo. Em 1821, né, as ditações em Portugal iniciam o movimento de independência. Então, esse foi o marco histórico aqui da independência do Brasil. Parte da Guerra da Independência, ela fugiu da sua casa, vestiu de homem e alistou-se na vila de Cachoeira. Foi a primeira mulher a ser reconhecida por assentar praça numa unidade militar das Forças Armadas e a primeira mulher a entrar em combate pelo Brasil. Em 1823, foi promovida ao posto de cadete na Bahia, sendo depois condecorada por seus atos de bravura em combate. Em 1823, com a Imperial Ordem do Cruzeiro pelo Imperador Dom Pedro I e reformada com o soldo de alferes, ou seja, segunda tenente. No caso aqui, interessante, né, esse ponto, o Enem, né, mudou pelo governo, mas não deixou de falar sobre as mulheres. Então, esse ponto foi interessante, né, justamente por isso. Claro que mudou algumas questões, inclusive essa, né, sobre a inserção da mulher, né, nessa posição militar, né, mas não deixou de abordar esse tema, mas de maneira diferente. Então, no caso aqui, inclusive, vocês poderiam, como eu disse, até cair na pegadinha justamente por isso, porque muita gente marcaria a letra B, né? Deixa eu ver aqui na questão. A letra B, na verdade, não é inserção feminina, mas sim foi um emblema justamente ao ver, né, essa repressão, ela quebrar esse paradigma, tá bom? Espero que vocês também tenham acertado. Bom, galerinha, espero ter ajudado aí. E mais uma questão interessante para vocês sobre as mulheres, né? Sobre temas que caíram no Enem de 2019. Fiquem atentos no próximo vídeo, que vai ser bem interessante. Vai ser sobre a Marvel, né? Sobre os heróis que caíram no Enem, né? Então é bem interessante para quem gosta da Marvel, do Homem-Aranha, né? Então o Enem, ele faz contato com o público jovem também, né? Então são várias questões interessantes também pra gente discutir aqui, beleza? Tchauzinho e até a próxima!